O quarteto de campo bom traz influências como Bad Religion e Yellow Card e vem para contar histórias que talvez alguém possa acreditar. Banda Balter, toca aí. Escondida atrás da muralha desse seu olhar, então eu sabia que um dia iria me encontrar. Fácil de acreditar, vindo de alguém que sempre preso por guardar os sentimentos mais intensos. Não dá pra esconder, até um louco pode ver. E atitudes te entregam como ninguém. Se encamou mais que os seus olhos. Negue até quando quiser, invente uma desculpa. Talvez alguém possa acreditar, mas não é. Vindo de alguém que sempre preso por guardar o sentimento mais intenso. Não dá pra esconder, até um louco pode ver o que se passa aí dentro. Não dá pra esconder, até um louco pode ver o que se passa aí dentro. Oh. Bom, som que você ouviu agora, talvez alguém possa acreditar. Então eu vou pedir pra galera começar se apresentando aí, a banda. Vamos lá. Eu sou o Deca, eu sou guitarrista. Eu sou o Lucas, toco bateria. Eu sou o Diego, toco contrabaixo. Eu sou o Biel, toco guitarra e canto. Sou vocalista. Beleza, então a banda começou esse ano mesmo, então, 2013. Isso, esse ano. No começo do ano a gente começou, a gente já se conhecia há tempo, todo mundo, né? Tinha tocado em outras bandas juntos. Daí a galera fazia um som, já o Diego, o Lucas e o Deca. Daí eles tinham outra formação, mas não chegou a ser uma banda, né? Foi só alguns ensaios que eles fizeram. Daí eu entrei na banda no começo do ano e se formou a Balter mesmo, que é o... tá hoje. E qual é a proposta da banda, então? Onde é que vem as letras de vocês? Na verdade, a letra, ela fala o que a gente vive, o que a gente sente ou o que a gente vê alguém vivendo, o que a gente passa. São verdades, assim. Coisas que a gente acredita. Parte tudo disso. Sempre coisas verdadeiras, assim, né? E de onde é que vem as influências de vocês aí? Quem é que vocês se espelham na música? Eu escuto, na verdade, uma variedade muito grande de músicas. Eu escuto desde um rock clássico, um rock mais atual, e até outros estilos de música, como música brasileira, nacional. Tantas vertentes, assim, que não dá pra definir uma só. Eu, desde pequeno, desde cedo, aprendi a ouvir música mais com meu irmão, apresentação por ele, tava bandas de punk rock, de hardcore. Até hoje, por mais que eu comece a curtir, escutar outros sons, parece que isso fica, e geralmente puxa mais pelo jeito que eu toco na banda, puxo mais coisas de hardcore mesmo. Mas atualmente eu escuto bandas de metalcore, de
metal mais puxado pro hardcore, assim. Eu gosto bastante de punk rock, de HC, de hardcore, de Fresno, gosto, é uma influência bem forte pra mim, assim. É uma banda gaúcha, né? Então isso pra mim conta bastante. Lucas, Esteban Tavares. Na verdade, assim, influências pra Balter é parecido e não é, porque a gente tem uma raiz muito grande no hardcore, no punk rock, todo mundo, desde pequeno, desde sempre. Então isso é uma coisa que fica muito grande. Mas cada um tem, puxa pra muitos outros lados, assim, de tudo mesmo, assim, não tem uma coisa certa. Tanto que no nosso som a gente não define como alguma coisa, sabe? A gente toca o que a gente sente, o que é, o que a gente acha que... Ah, tal música, essa música é assim. O que se encaixar melhor ali é o que vai ficar, independente se ficar diferente do que as bandas de tal estilo fazem. Então a gente segue o coração. Beleza. E vocês estão entrando no mercado aí acirrado, né? Tem uma pá de banda boa aí na região. É, e como é que vocês se prepararam assim para entrar no mercado? Simplesmente, vamos montar essa banda aí, vamos ver no que vai dar? Ou teve um planejamento antes? Como é que foi? Mais ou menos. No começo foi meio de espetão que a gente ensaiava e logo... Eu lembro que a gente saiu até aqui no estúdio de casa de cima. A gente saiu, fez um ensaio e a gente foi gravar uma música já em Porto Alegre. A música que a gente tem, que é aqui tá. Então agora a gente tá começando... Semana que vem já começa as gravações do nosso primeiro EP. Aí sim nós vamos começar a entrar mesmo no mercado, assim, ter um material de verdade, ter um material bom, assim, coisa que fique bem apresentável, porque a gente falou, tem bastante concorrência e não é tão forte hoje em dia mais, não, o espaço está curto, então só quem realmente se preparar vai conseguir se manter mesmo. E a galera tá conseguindo se dedicar à banda, assim, como é que tá? Tem que estar tá dividindo aí com outras coisas, como é que tá atualmente? Eu acho assim, ó, acho que todo mundo aqui começou a tocar bem cedo e todo mundo já teve várias bandas, já tive banda com o Diego, com o Deca também. É, a gente tocou... Ah, mas com o Biel várias vezes, mas foram várias vezes avulsas, assim. Mas, na verdade, a primeira banda que eu tive quando era bem piá foi com os dois aqui. E, nesse tempo, a gente... Várias pessoas, outros amigos formaram bandas, desformaram. E, aos poucos, tu vai vendo quem tá pro negócio e quem não tá. E, assim, eu já decidi há muito tempo. Não quer dizer que eu vou fazer alguma coisa que vai me dar grana e ficar rico tocando música logo. Não quer dizer isso, mas eu sei que é tocar o que eu quero fazer sempre, assim, entendeu? Eu priorizo acima de bastante coisa mesmo. Eu e o Odessir, nós tocamos há mais de 10 anos juntos, né? E eu nunca toquei com outro guitarrista, não sei com ele. Então, a gente tem bastante feeling, assim, bastante coisa que um sabe, que o outro gosta. Influências e... Beleza. Então, pra conhecer um pouco mais o trabalho da banda, o que a gente vai ouvir agora? Próxima música é Incógnita HC. Então, toca aí.